O jogo não apareceu, né? Deixa eu ver se o Max Mizell aparece. E. Vamos lá então, negada. Primeiramente, Amogus. E a minha câmera tá na frente, né? Tem que endireitar a câmera, pera aí. Ai, Jesus. Isso que dá você não testar tudo nos mínimos detalhes. E deixar pra em cima da hora, porque você é um preguiçoso. Estava jogando Valheim com os brothers, né? Então, pera aí que eu vou explicar como funciona essa porra toda, negada. Certo. A câmera tá certo. Deixa eu fechar aqui. E vim pra cá. Vamos lá. Ó. As perninhas do Amogus. Então, vamos lá, negada. Cara, Amogus. ele sempre tá certo, Uni. Look, Mark, me in the game. Doente. Mas então, negada. Vamos lá. É, se vocês abrirem o ícone de recompensas, tem várias tiers nas recompensas, se você parar para ver. É, em cada tier é um evento, né? É, peraí. Não, todo mundo aparece, Uni, mas eu vou tirar porque já tem deixa eu ver aqui. Cadê? Eu tenho que ver onde eu. Ah, Amogus. Mogus. Eu não lembro como é que eu. Pera, eu não lembro como é que eu coloquei essa porra desse chat pra aparecer ali, mano. Acho que é aqui. É aqui? Ah, aqui, ó. Show chat. Eu vou tirar o chat, negado, né, porque já tem o chat na UI, né? Calma, não puxa os eventos, caralho. Espera. Vamos lá, deixa eu explicar o que é que são os eventos. É, vai do tier 1 ao tier 8. O que que quer dizer isso, Fagner? Tier 1 é coisa boba. Eu nem vi o que aconteceu ali com o que o Uni puxou, né? Mas beleza. Desculpa, o nível 1 é bem. É? Tá ligado? Nível 2 vai crescendo. Tá ligado? Nível 7 é o mais perigoso. O nível 8, o que acontece? Ele pega duas coisas aleatórias de toda a pool de eventos. Então pode vir muita merda ou muito foda-se. Tá ligado? Eu deixo a escolha de vocês. Como eu sou um mão de vaca filha da puta também, eu coloquei por bits. Começa em 10 bits e vai até 100 bits, que é o nível 8. Olha, vai até 80, desculpa, eu não sei contar, matemática não é meu forte. Mas galerinha, é isso aí, eu quero fazer um teste disso, que eu acho muito divertido essa aí. Interação maluca com a. Como é que é o nome? Com a Steam, né? Então, vamos ver o que que dá isso. É. De tempo em tempo eu vou jogando, tipo, no caso, enquanto eu tô jogando. Na hora que vocês já estarem, um evento vai acontecer aqui. E é isso. Esse que é o tiers que funciona. Panqueca de carne com mel. O quê, Uni? Você tá drogado? Justo. Você conhecia esse joguinho já, o DKD? Ele é muito maneiro, cara. Deixa eu diminuir um pouco o volume do jogo. 65. Isso aqui bota em 70. Aí, eu coloquei o Amogus. Por que não, tá ligado? Eu refiz esse sisteminha de. Eu refiz esse sistema de recompensa porque era muito chato, tá ligado? O padrão do coisa. Então eu pesquisei um pouco e achei esse sisteminha. Então, tipo, tem muita coisa random, tá ligado? Tem muita merda estranha nesse meio. Ai, meu Deus. O foda. Ah, eu morri. Olha lá. Eu ganhei um perk aleatório e tudo de dinheiro que eu pegava ia ficar maior. E pelo bicho eu tomei um hit kill também de um bicho. Mas é assim que funciona essa parada, tá ligado? Agora. Não, não, não. Eu não ligo de vocês ficarem me zoando, porque eu fiz isso pra vocês me zoarem realmente, pra me divertir. Então, usem o quanto quiser. Eu só coloquei um tempo de. Entre cada recompensa. Pra não ficar. Como é que eu vou dizer? Tá ligado? Não ficar muito descontrolado. Mas eu botei pouco tempo. O maior tempo de espera que tem
É o. Aí, que é isso? Ah, isso. O maior tempo de espera que tem é o do nível 8, porque ele é muito caótico, né? Então, é isso. Eu espero que vocês gostem disso, galera. Foi uma ideia que eu achei muito interessante. Como assim, pixel fluido? Sim, as coisas dele é muito fluido esse jogo, Uni. Nem parece. Eu não sei, esse jogo ele não parece um jogo. Porra! Eu tô. Deixa eu me matar logo, essa aqui foi horrível. Ele não parece nem um jogo pequeno. Na verdade, pequeno, entre aspas, não, ele é uma empresa minúscula que fez essa porra, tá ligado? Sim, tem um sistema de interação fodido de física nele. A água, por exemplo, você tem uma pilha de uísque, você bota fogo, vai pegando fogo, óleo, sangue, tem porrada de merda, é muita viagem. Olha, a água ali, ó. Agora acabou. Novamente, eu quero agradecer ao Riz por me mostrar esse, por me dar esse joguinho, cara. Vocês eram muito divertidos, essa porra. Assim, eu sou um merda, não sei nem o que eu tô fazendo direito. Bola e bomba. Isso aqui é o quê? Ah! É, eu não sei se nesse evento tem, mas eu lembro que ele comentou que, né, que tem um evento custom desse aqui que tem porra. Tá? Criaram um líquido porra nesse jogo. Sim, isso me assusta. Bullet time. O que é bullet time? Eu não sei o que é que o evento. Os event ah! Projéteis ficam lentos. Eu não sei o que que os eventos fazem, tá? Então, quando acontecer, vai ser isso. Ah, legal, pra voar mais. Poção d'água e poção de invisibilidade. Isso aqui é. Acho que é óleo. É óleo. É, porra. Fizeram um líquido porra desse jogo. Tipo, tem muita coisa estranha desse jogo, cara. Esse mod. Ai, caralho. Esse mod só deixa pior a situação, tá ligado? Ai, meu Deus. Cara, é muito bizarro. O nego fez tanta, muita coisa estranha nesse jogo. E assim, graças a Deus, tá? Que é muita bizarrice maneira. Firebolt. Ah, o Kai aqui, ó. Kai. Kai, o que você tá fazendo, Kai? Eu não sei, mas o Kai tá comigo agora. Ah, eu peguei algum evento. Ele tá mijando óleo, eu acho. Olha lá. É, ele tá mijando. Tem uma chuva de óleo ali. O que acontece se eu fizer isso aqui? Mano. Você pode falar o que você quiser, mas esse é muito maneiro. E se o jogo tiver alto, galera, me dá um toque, tá? Por favor. Esse jogo é bem alto. Eu não sei por quê. Na verdade, ele tá alto. Deixa eu ver aqui áudio e botar a música um pouquinho mais baixo. Agora sim. Destruir legal. Tu tá vendo? Ah, meu Deus. Remove ground? O que que isso faz? Ah, eu acho que deve tirar. É isso que faz. Obrigado, Riz. Ame, ame. Não, não. Tem uns eventos muito estranhos, cara. Que eu não li tudo, tá? Eu li só um pouco da lista, que é gigantesca. Teardown? Teardown eu conheço. É do. De Vita, né? Eu joguei. Eu acho que eu joguei no Vita na época. Cara, o Kai. Eu não sei o que o Kai tá fazendo aqui comigo, mas. Ele é um torso de coelho mijando. Tudo bem. Não ganhei dinheiro pra nada, né? Quero isso. Acho que é barreira. Bouncing Ghost. Deixa eu ver um negócio aqui. Ah, casta muita mana. Eu não conheço. O que tá acontecendo? Igor, eu quero ver a merda que tu vai fazer, cara. Porque se, eu sinceramente, tipo, eu tenho medo. O que me dá medo é você, tá ligado? Essa é a verdade. Aqui não dá. Eu só tenho um spell. Vai ficar assim, então.
Gostei. Tá, eu vou pegar o fantasminha feliz. Eu acho que tem os fantasmas também, eles vão pegar o nome de vocês. Deixa eu descobrir a parada. Você pode descobrir, pode gastar, velho. Tem essa não. Pode me mandar lá, Uni, sem treta, meu nego. Eu nunca vi esse, não. Acho que é Tearaway, Tearing. Ah, meu Deus. Tem que ver o que que os eventos vão fazer. Ah, depressão. Caralho. Isso é feromônio, né? É. Não, é Berserkion. Ó, uma poção apareceu do nada. E. Cara, eu não sei o que tá acontecendo. Eu acho que o Kai tá me ajudando, tá ligado? Ah. Reflect Mira, ó. Peguei um evento bom. Bom pra mim, no caso. Ah, eu matei o Kai. Kai, desculpa, cara. Eu não queria fazer isso com você. Criaturas lentas, ótimo. Eu tô preso. E a porra do item tá do outro lado. Ah! De novo. O que aconteceu? Uma coisa de sangue. Potion Rain. Puta que pariu. Não, não tá acabando não, Warhat. Eu coloquei. É que tem tempo. Coloquei um tempinho pra ela. Ela não tá. Deixa eu confirmar aqui. Mas eu não lembro de ter colocado. É. Ter colocado. Como é que é o nome? É quantidade não. Limitado, tá ligado? Deixa eu confirmar aqui. Eu. Deixa eu ver. É, não. Não tem limite, não. Limite tá, tipo, no foda-se mesmo, tá ligado? A única coisa que tem é um tempinho pra cada uma pra não fuder o cu da bunda também, né, caralho? Em nome de Cristo. Aqui, ó. Nesse jogo tem um sistema tipo de. Eu não lembro como é que o Riss falou que nego chama. Ah, meu Deus. Buraco. Obrigado, Valhalla. Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Obrigado. Eu não quero. Não. O que que é isso aqui? Tava na água e alguém puxou um evento de eletricidade. Obrigado. Obrigado, Vlad. Obrigado. Valeu. Agora eu começo com merda. Ainda. Puta que pariu. A única coisa que não vai ter ainda vai ser trocar a skin, porque eu quero manter o Amogo. Cara, eu vi uns eventos. Eu já vi um. Eu vi um vídeo do maluco. O cara que pediu pra fazer isso até, tá ligado? Ele fez. Tem um que é Air não sei o que, que fica jogando vento ao redor de mim. E tem outro coisa que é Projectiles to Bomb. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Que é isso? Que é isso faz? Ah, não tem giga. Tá bom. É. Eu sabia que ia acontecer, tá ligado? Mas tudo bem. Quase? É muito poder, cara. Não dá, tá ligado? Mas ó, agora eu comecei melhor? Comecei. Mano, eu sem sacanagem. Eu adoro coisas assim, tá ligado? Pra interagir com vocês. Eu acho mais, muito mais divertido. Assim, eu sei que o objetivo todo mundo é querer me fuder, tá ligado? Mas eu já tô preparado pra isso. Ah, melhor tu me manda no Discord mesmo, Uni, que é melhor pra eu ler, cara. Que jogar e ler texto longo é meio foda, tá ligado? Mas é pra PC essa porra, né? Isso aqui é uma das coisas que eu mais gosto de fazer no jogo. Explodir coisas.
Porque é uma novidade ainda, tá ligado? Normalmente eu perguntava, era de console, era de PS3. Agora eu tô perguntando, é de PC? Eu não me sinto ainda, tá ligado? Normal com isso. Cara, por que eu tô preso aqui? Chuva de uísque, merda, bomba. Legal. Essa chuva de uísque é muito. Eu tô bêbado, eu acho. O bom é que, tipo, isso afeta tanto eu quanto os inimigos. Então, tipo, chuva da Rússia. Não, não é vodka, porra, eu tô pegando fogo. Tinha que ser chuva de vodka pra ser da Rússia. Yes, friend, yes, we like the great mother of Russia, yes. Escocesa, isso, escocesa. Escocesa faz mais sentido. Olha o maluco. Oh, tá, aqui é a minha última bomba. Os bichinhos da. Acho que é do Chihiro, eu não lembro de onde era. Não, não era Chihiro. Ah, eu podia usar uma bomba aqui, mas não. Caralho, meu irmão. Health Plus, obrigado, cara. Obrigado, Kai. Dá uma mijada aqui. Time to take a piss. Ai, caralho. Ótimo, os inimigos têm perks agora. Puta que pariu. Isso daqui é legal. Tá vendo? Tá me dando sorte até, seu exclusão. Ui! Ah não, esse foi eu que peguei. Tem um item aqui. Poção. Ai, meu Deus. Obrigado, Riss. Muito obrigado, Riss. Trouxa. Agora tem fantasminhas que me curam. Tem algum bicho estranho ali. Aquilo ali não é um bicho normal. Ah, porque os inimigos têm perks agora. Obrigado, Riss. Me salvou dessa vez. Mas, olha, cara. Estou cheio de amiguinhos fantasmas. RNG me dando sorte? Isso é estranho demais pra mim. Eita, caralho. Me cura. Ai, meu Deus. Óleo. Cara, por um segundo esse negócio de oil cure não me fode, tá ligado? We're gonna come. Mano, eu sou o quê, ó? Ghostbuster de verdade, meu amigo. Ai, caralho. Passei. Estou vivo. Estou vivo e tem 60 bichos comigo. Ah, eu não tenho dinheiro pra comprar nenhuma delas. Mas eu posso fazer isso aqui, ó. Pera aí. Eita, caralho. Ai, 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 ai. Bom do céu. Aqui. Por isso que pegou fogo aqui as coisas. Obrigado, mano. Vai tomar no teu cu, mano. Porra. Ai, meu Deus, depressão. Estou. Agora é depressão, vambora. Isso não é chuva. Ah, é porque eu tô jorrando óleo e agora tem água ainda. Muito bom. Deixa eu fazer isso aqui. Isso aqui vem pra cá, isso aqui vem pra cá. Não! Hopper aqui, vamos lá. Random cast, yes, spell in one. Cara, uma parada que eu não entendi desse jogo é por que caralho fizeram o Amogus. Tem uma porrada de skin muito bonita que fizeram. Aí uma das mais populares é o Amogus. Por quê? Amogus. Filho da puta! Ai,
fudeu, meu irmão. Dinheiro. Mano, eu tenho um exército andando comigo. Eu não consigo derrubar isso, né? Então eu estouro. Mano, por que você tem que explodir tudo que você vê no seu caminho? Eu também não sei, cara. Ai, meu Deus. O engraçado é que, não ironicamente, esses fantasmas estão me ajudando pra caralho. Tá ligado? Eles estão sendo... Ui! Ah, se você jogar... Isso foi o Risk que me ensinou. Mas se você jogarem água no ácido, ele vira todo água. Aí você pode pegar mais água. E... Eu tô morrendo, mano. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? É health, life, vida, vida, foda-se. Me cura, filha da puta. Mano, eu tô dando sorte nisso, né? Nem parece eu jogando. Ai, meu Deus. Peraí que agora fodeu. Oh, não, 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 não. Se fudeu, meu irmão. Eu espero que o bicho não me siga até aqui. Que isso? Isso precisa de dinamite, né? Mas eu não tenho dinheiro. Eu tenho... Depressão de novo. Eu vou encher isso aqui d'água, foda-se. Encher d'água. Bom, que agora pra... infelizmente, o bichinho que o Kai invocou eu matei, tá ligado? Então ele não conta. Mas o Risse vai me acompanhar. O Risse e o DKD vão me acompanhar durante a aventura. Cara, eu vou comprar isso aqui. Muita magia nova. Pera aí. Pera aí. Pera aí. Gostei. Nossa, aqui é ruim pra caralho pra isso. Só isso, por enquanto. Cara, esse bagulho de pegar de fogo não vai dar certo. Vamos achar de liquid, plague rats. Nossa. Poison trail, obrigado, Reese. Puta que pariu. Ah, meu Deus, eu tô mijando veneno. Caralho, peraí. Eu tô vivo, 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 eu tô vivo. Não, tem... Puta que pariu. Obrigado, Risse, você está me curando. E tentando me matar ao mesmo tempo. O que é aquilo ali? Ah, isso foi um... Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Não morre, não morre. O polimorfar de inimigos transformou o que seja aquilo num tanque de guerra. Sei lá, que era aquilo, Luvana. Bem. Estou indo bem. Estou indo bem, eu acho. Zamogos está de boa ainda. O pior é que tudo estava indo perfeito. Aí um filho da puta tira um polimorfia e eu tomo no cu, tá ligado? Galerinha, o que vocês estão achando dessa ideia? Vocês estão achando maneiro, sem zoeira?
Eu tô me divertindo pra caralho. Mas esse tipo de coisa é legal quando vocês estão juntos, quando vocês estão se divertindo também, tá ligado? Álcool. Porra, mais álcool. Vou vai se fuder. Pinguço, filha da. Ai, merda. Ai! Para! Seu uísque. Pega fogo. Ai, caralho. Olha o fogo pegando. Uma coisa. Portal to the East? Que isso? Eu não sei, mas vambora. Na verdade. Eu não sei o que tá acontecendo, tá ligado? Acho que. Eu não sei o que tá acontecendo, gente. Ah, tá. Eu tô em algum lugar muito distante. Cara, tem muito uísque aqui. Eu não sei o que aquele portal fez, ô. Cadê? Sinceramente, cara. Inviso. Obrigado, Riz. Obrigado. Valeu, filha da puta. Ele não tá invisível, graças a Deus. O que que tá pegando fogo aqui do lado? O que que tá acontecendo? Ah, meu Deus. Chuva de barril? Isso não é um barril. Isso daqui não é um barril. Mas eu quero estourar ele. Ai, meu Deus. Vamos fora, deixando deixar isso melhor. Caca, vai se fuder, mano. Pega a vida, corre, sai daí. Ai, meu Deus. Líquido de pluriforminha aqui? Ai, meu Deus. Zero, meu nego, fala tu, cara. Zero, deixa eu te explicar o que que tá rolando, meu nego. Se tu olhar aí nas recompensas, tem vários tiers, né? Escrito Noita Tier 1, Noita Tier 2 e tudo mais. O que que isso faz? Quando você puxa alguma coisa, aí acontece alguma coisa no jogo, dependendo do que você puxar. Berserk. Eu nem sei o que. Eu nem vi o que que o Uni puxou, o que aconteceu, cara. Mas eu estou com um pouco de medo. E sim, é um Amogus ali, Zero. Antes que você questione, é um Amogus. Agora, por que? Eu não sei, cara. Na verdade, por que não, né? Cara. Isso aqui. Areia pega fogo? Mas por que. Merda. Não foi. Ué, não tá indo mais as recompensas, pessoal? Não tá ativando aqui? Pera aí. Será que bugou? Não, pera aí. Ah, falhou a conexão. Deixa eu devolver os pontos aqui, pera aí. Deixa eu devolver os pontos para vocês desses últimos. O último que foi o Uni, né? Isso, você pode devolver para mim, meu nego? Devolve o teu, o do DKD que deu agora. O do Kai e o do Uni, por favor. É que eu tenho que ficar de olho que às vezes ele pode dar erro. Gente. Não sei, né? Ela tá conectada agora. Você consegue devolver isso, Risse, ou não? Qualquer coisa eu devolvo.
Acho que isso não conseguiu, deixa eu ver aqui. Cadê? Deixa eu ver aqui. Ver se é a transmissão. Deixa eu tirar meu volume, senão eu vou ficar me escutando. Deixa eu ver aqui. E... Pera aí. Isso daqui, isso daqui. Isso daqui. Isso daqui. Isso daqui, né? Rejeitar. Pronto. Acho que já foi, galerinha. Confirma aí se voltou pra mim os pontos de vocês. Ah, meu chat. Pera aí. Voltou sim. Ah, nice. Então tá belezinha. Foi mal, galera. Deixa eu só confirmar aqui de novo se ele não caiu. Ah, tá conectada. Ah. Nice. É que eu tenho que ficar de olho ver se esse negócio cai, tá ligado? Ah, meu Deus. Cara, areia pega fogo. Não sabia que areia pegava fogo. Eu acho que esses inimigos invisíveis é só os que vão dar spawn ainda. Bem que esse aqui tá. É, ele tá meio invisível de longe. Olha lá. Filha da puta. Engraçado que eu tenho a porra de uma. De uma varinha mágica de bunda. Tá funcionando? Eu acho que sim, isso. O que o DKD mandou antes funcionou de boa? Deixa eu confirmar se está conectado. Conectado, nice. Mano, mais jogos podiam fazer esse negócio, tá ligado? É uma parada muito maneirinha, não vou mentir não. Ah, meu Deus. Essa porra vai fazer. Thunderstorm, puta que pariu. Ai, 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 ai. Sai, sai. Eu vou estourar. Eu vou. Ai, ai. Fiquei vivo, foda-se. Fiquei vivo. Ai. Ótimo. Tudo como planejado. Ah, Decadê, eu não lembro se tu pegou a explicação, mas o Tier 8, ele não é exatamente o mais perigoso. Ele vem dois eventos aleatórios no foda-se. Então pode vir duas merda ou duas coisa boa, tá ligado? Eu acho, na verdade, que eu vou tirar o. Deixa eu fazer um negócio aqui. Rapidinho que eu tive uma ideia. Cadê? Gerenciar. Rapidinho que eu tive uma ideia maneira. Pronto. Ai, ótimo. Criaturas lentas, adorei. Ai. Obrigado, Riss. Valeu. Obrigadão mesmo. Muito bom o que você fez comigo, velho. Obrigado, filho de uma puta. Ai, meu Deus. Ácido não, cara. Vou mijar ácido agora, né? Antes disso aqui, deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou deixar todos sem tempo, tá ligado? Resgata quem quiser e foda-se. Vocês acham o preço que tá aí muito caro, galerinha? Porque eu não quero deixar também muito barato pra nego falar no foda-se, né?
Porque se. Acho que se vir muito evento, pode até crashar o joguinho. E eu quero evitar isso. Tier 6. E a Tier 8. Tá. Tá tudo sem tempo de cooldown agora. Agora tá com foda-se. É, um tesouro. Ei! Ei! Ai, meu Deus. Tô quase sem curtido já. Mas essa é a treta, cara. Caralho, eu quero criar um jeito da galera gastar os coxitos, tá ligado? Ai, meu Deus. Alguma coisa fez os meus projéteis me acertarem. Aí veio um mar de ácido. Aí alguém pegou bumerangue e me bateu. Já vem o Thiago mandando alguma merda. Loot! Isso! Cadê o loot? Cadê o loot? Olha onde o. Loot deu spawn, puta que pariu, mano. Sem problema. Vamos pegar loot. Ah, meu loot. Ah, tinha dinheiro dentro da. Do... Genocídio? O que que genocídio significa? Ah, meu santo Cristo. Você põe uniforme. Ai, caralho. Cacetinho. Pronto, essa aqui tá legal ainda. Só por... Eu tô meio paranoico com isso aqui agora, viu? Ai, Poison Pit, quê? Transformou em gelo. E Poison. Ai, Max Health, ó, obrigado. Ih, que isso? São... Meu Deus. Peido. Tá, eu tô peidando agora. Obrigado. O que que isso me dá? Magic Missile. Ai, meu Deus. Acid Trail. Porra, mano, ácido? Vai tomar no cu. Isso vem ácido. Eu não gosto de ácido. Eita, caralho. O que que é aquilo? Eu não sei o que que é, mas tá muito morto. Digging Bolt, isso aqui parece ser muito útil. Ah, meu Deus. Ai, caralho, maluco invocando as porras do HR. Ai, meu Deus. Cara, o que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo mais nada. Cara, mano. Mano, que bounce spells? Dinheiro. Water, ótimo. Water é bom. Mano, meu Deus, eu não tô entendendo nada. Weeb, fala aí, caralho. Boa noite, Weeb. Como é que tu tá, meu Deus? Esse aqui eu mato de boa. Não de boa, né? Mas uma hora ele. Ele não morre, não. Peraí. Foda-se. Eu acho que aqui eu tô salvo. Eu acho. Meu Deus do céu, mano. Tá vindo água pra cara. Eu vou jogar. Polimorfina, mana concentrada e caótico polimorfina. O que é caótico polimorfina? Quer descobrir agora. Une, meu nego. Ô, Neo, falei mal errado. Weeb, como é que tu tá, seu puto? Isso aqui é a stream mais caótica que eu já fiz na minha vida, cara. E eu tô me divertindo pra caralho. O que isso aqui faz? Ah. Eu virei uma mosca. Deixa eu pegar água aqui. Que isso? Lego. Ai. Ui, Lego machuca? Assim, claro, é Lego, né? Agora fudeu, como é que eu vou. Posso conseguir? Mano.
Eu tenho quanto de grana? Aqui. Não, pera aí. Vamos trocar as coisas aqui. Trocar essas merda. Tem muita bomba aqui, cara. E é isso que eu quero. Caralho, mano, do nada tá brotando muito evento. Ai, meu Deus. Pera aí. Caralho, o que que é aquilo? O que que é aquilo? Mano, vai tomar no cu, cara. Ih, não vai lá, Uni. Eu vou dar uma olhada depois, meu nego. Obrigadão pela presença aí, seu puto. Ai, que é isso, cara? Gostei desse aqui. Mano, eu não vou conseguir matar esse bicho. Eu não tive muita opção do que fazer agora. Tá? Eu não tive muita opção do que fazer. Toma no cu, mano, na moral. Mano, eu tava de boa. Do nada brotou aquele monstro. Aí começou a vir 70 magia na minha cara. Aí eu morri, tá ligado? Eu não sei. O pior é que a primeira run, eu tive muitas. Deixa eu confirmar essa. No início de cada run eu vou ver isso. Como é que tá? Tá certo. Bora. Ah, meu Deus. Extreme Speed? Isso deve ser pros inimigos, né? Ai, caralho, inimigo com perk. Vai tomar no cu, mano. Porra, me dá uma parada boa, cara. Para de me dar coisa pra me foder. Estou parecendo a vida, não faça isso comigo. Me dá sorte, ajude-me. Ajude seu amiguinho. Amiguinho faguinho. Tá, eu não vou ficar aqui com essa porra, não. Ai, meu Deus. Tá bom, é Extreme Speed é pros inimigos, não é pra mim, não. Bullet time. Bullet time, acho que a parada fica lenta. Whiskey Rain, de novo. Ah, galera, eu botei também uma parada pra tentar evitar o vir muita spell repetida. Tá? Então não se preocupem com isso. Opa! It's money. Money. Cara, eu não consigo matar aquele demônio. Ai, vou morrer. Mandaram o Whiskey Rain. De algum modo, o Whiskey Rain deu agro no bicho e eu tomei no cu, tá ligado? Tio, fala tu, meu nego. Como é que tá? Ai, caralho. Galerinha, um feedback dos pontos. Você acha que tá um preço legal? Você acha que tá um preço caro? O que que vocês acham? Me deem um feedback, sem zoeira. Papo 10 agora. Ih, eu tô de nice, mano. Tô testando uma paradinha aqui, eu tio. Ai, caralho. Criaturas bêbadas, obrigado. Obrigado, Thiago. Muito obrigado. Amogus. Eu vou descobrir como eu edito esse sprite do Amogus para fazer o meu Amogus. Holy Carpentry, o que que é isso? Carpinteiro sagrado, Jesus, porra? Pera aí, não é Jesus. Não, é Jesus, eu transformo as coisas em eu transformo água em bebida. Adorei, cara, adorei. Ai. Fala aí, Zero. É, ok, então a treta é o seguinte, é que. Ai, caralho, eu tô bêbado.
É que eu não quero deixar nem muito caro nem muito barato, tá ligado? Porque como eu nunca dei uma situação, um gasto legal pro pessoal gastar muito cochitos. O que é isso aqui? Ah, alguém. O que é isso? É feromônio? Berserker, eu não quero berserker. O que tá falando? Ah, é. Como eu nunca dei muita coisa pra galera gastar o cochito, o pessoal deve ter acumulado. Aí eu quero, tá ligado? Dar um jeito da galerinha gastar, não foda-se, e me zoar. Carpinteiro sagrado, não é? Não, mano, é que eu não sei o que fazer, né? Porque não tem vinho nesse jogo. Graças a Deus, porque vinho é ruim pra caralho. Ai. Ah, mas eu tenho água, meu irmão. Na verdade, o sono é, brother. Acabou o carpinteiro sagrado. Droga. O que isso aqui faz? Me dá bomba? É bomba, ótimo. Cara, tem um. Ai, meu Deus. Tem um evento que se chama World's End, que ele deleta tudo do mapa. Só fica eu e os monstros, tá ligado? Pra andar. Random Potion? É, obrigado, Whisky, né? É Whisky? Ambrosia? Eu não sei o que Ambrosia faz. O que é Tier? Ah, então, ô Zero. Você não pegou. Puta que pariu! Caralho, o que que é isso aqui? Eu não sei, mano. Isso é água, graças a Deus. Ah, então, ó, ô tio, isso aqui é basicamente um joguinho. Esse jogo ele tem essa opção. E eu basicamente fico interagindo, tá ligado? Quando a galera pega uma recompensa aí, acontece um evento aleatório aqui. Aí eu botei a opção pelo. Tá que pariu, uma minhocona. Ai, caralho. Ai, ai, ai. Caralho, atira o Andy de inútil do caralho. Peraí. Foda-se. O que eu tava falando? Basicamente, a galera pega as recompensas e acontece alguma coisa no jogo. Pra ter uma interação maneira, sabe? E, Zero, tem várias recompensas aí chamadas tiers. O que que essas tiers. Caralho. O que que essas tiers significam? Quando você puxa aí, do 1 ao 7 vai crescendo o nível de periculosidade. O 7 vai dar muita merda, o 1 vai dar meia merda. E o 8, que é o mais caro, ele puxa coisas aleatórias. Eu virei Jesus de novo, mano. Transformo tudo em álcool. Mano, será que. Imagina o quão estranho deve você ser, tá ligado? Se você transformasse tudo que você encosta em. Olha isso. Álcool, álcool, álcool. Assim, é uísque, né, mano? Uísque é bom, pelo menos. Vamos ver a merda que vai dar aqui. Eu não posso comprar. Posso comprar isso aqui. Meu amigo. Isso daqui é muito forte. É forte até demais. Vai ficar assim. Ai, meu Deus. Pera aí, deixa eu pegar logo o bagulho e sair daqui antes que dê merda. Porque se invocar os dedos de novo, fodeu. Terremoto, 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 terremoto. E foi o filho da puta que puxou o terremoto? Porra, Zero, seu doente! Puta que pariu! Blooms? Blooms é o joguinho do macaco, não é? Cara, eu já vi. Eu sempre escuto a galera falando dele. Mas eu nunca joguei, não. Tem um amigo que é viciadão nele, pelo visto. Mas eu nunca me liguei muito no jogo, não. Obrigado, Zero. Se fuder, mano. O foda é que no, nesse no de 8K pode vir coisa boa pra caralho pra mim, coisa que me fode pra caralho. Cara, eu não sei, eu não tenho previsão ainda não, o tio, mas eu te falo, sem treta, meu. Ovo? Eu quebrei o ovo. Eu pensei que eu ia jogar o ovo no chão e ia ser um bichinho pra mim, tá ligado?
Ai, meu Deus, que isso? Que isso? Slowdown, legal, a gente tá jogando no Switch agora. Aqui para eu tentar. Eu não posso ir para baixo ali agora. Então, sem problema. Obrigado. Quem foi? Obrigado, Kai. Obrigado, obrigado. Agora eu tenho cura infinita. É só não ser estourado. Ou não vem a porra do terremoto. Ai, meu. Bumerangue. Olha isso, cara. Olha a filha da putagem que é essa porra. Aí, a bomba volta também. A bomba volta também. Caralho, Fagner, tu também é burro pra porra. Esse Boomerang Spells é muito filha da puta, tá ligado? Muito, muito filha da puta. Ui, tem tesouro ali. O Boomerang Spells não acabou. Como é que eu vou quebrar aquilo ali agora? Caralho, mano. Sumou um punch? Ah, o DKD. DKD, você está. DKD, sai do fogo! Sai do fogo, idiota! Obrigado, DKD. Always cast? O que é isso? Ah, tá. Eu entendi o que é o Always Cast. Obrigado, pessoal. Obrigadão. Valeu agora. Ai, meu. Como é que eu vou trocar de coisa agora? Como é que eu vou. Eu tô preso aqui agora, né? Bomba. A bomba não trava. Bomba trava. Acabou. Graças a Deus. Poção. Nossa, se me deram três po. Porra. Meu Deus do céu. Vocês me deram três poção d'água, cara. Slowdown. Agora é o jogo do Switch. De novo. Oi, Frag, você está zoando o Switch muito, sim. Foda-se, tá ligado? Mano, eu vou comer isso aqui só pra pegar aquela. Ah, é uma poção. Foda-se a poção. Puta que pariu, tem Extreme Spread na arma também. Man Eater? O que é Man Eater? O que é Man Eater? Ai, meu Deus. Fire Trap não. Fogo não. Que pariu. Ai, meu Deus. Caralho. O bom é que o DKD e o Kai estão aqui me ajudando, tá ligado? Chuva de barril. Puta que pariu. Caiu explosivo ali. Ai, meu Deus. Chuta essa porra. Sai daqui. Mano, eu não posso mirar porque algum porra puxou X-Speed. O tiro fica muito espalhado. Eu tô atirando no random e rezando pra Jesus. Ai, foda-se. Não tá dando certo. Alguma coisa tá acontecendo. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus. O Deus já vem atrás de mim, né? Eu tenho que sair daqui rápido. Eu tenho que sair daqui rápido. É que tem spell boa. Quero você. Quero você. Eu não peguei uma Wendy. Puta que pariu. O que isso aqui faz? Fireball. Pode vir. Revenge Tentacle. Só uma música. Não. É? Agora eu tenho o tentáculo do mal. É, Zé, tu tá morrendo de rio, filho da puta. Gunpowder, Gunpowder não, por favor, tem fogo comigo, tem fogo. Caralho. Aqui, puta que pariu, mano. Puta que pariu. Ai, meu Deus. Merda, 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 merda. Merda, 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 água, água. Graças a Deus que vocês me deram. É, então, tio, eu botei. É porque tu chegou há pouco tempo, né, nego? Mas é que a galera aqui tem bastante ponto guardado que eu não boto muita coisa cara. Aí eu decidi fazer isso. Mano, por que que Gunpowder na. Projetário de pato? Eu tô atirando pato nas coisas agora.
Ai. É, então, o único jeito que... O único jeito de resgatar mesmo é os coisas e bit. O que tá acontecendo, cara? O que que tá acontecendo? Mano, deixa eu terminar... Deixa eu terminar de falar, caralho. O que eu tava falando, até esqueci. Bola de fogo. O... Assim, as maneiras de recuperar os eventos mesmo é só por bits e pontos, né? O bagulho dos bits eu coloquei, tipo, baixinho, porque eu sei que é foda da galera gastar, tá ligado? Então, os pontos acho que é a melhor opção. Ah, meu Deus. Booze? Mais álcool? Caralho! Assim, eu não posso reclamar de álcool, né, mano? Cara, eu não sei o que tá acontecendo. Eu realmente não tô entendendo o que tá acontecendo, não. Olha os meus tiros, como é que estão indo. Ah, meu Deus. Isso. Não, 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 não. Sai, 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 sai. Caralho, mano. Tem uma Wendy aqui. De graça, foda-se. O que isso aqui faz? Caralho? Tô tomando dano eterno, por algum motivo. Agora eu não tô mais. Valeu, valeu, tio. Ovo? Eu não tenho dinheiro pra comprar ovo. Que isso? Chunk of soil. Porra! Que isso? Ah, meu Deus, não. Deixa eu ir embora daqui. Esse barulho não é bom. Ah, meu Deus. Quebra o gelo, quebra o gelo, quebra o gelo. Ai, meu Deus, não quebrou o suficiente. Eu tenho uma ideia, eu tenho uma ideia. Eu não tenho uma ideia mais, não. Caralho, Thiago, filho da puta, merda. O que fez? Ui. Eu tô fugindo, eu vou fugir. Eu nem sei o que eu peguei, foda-se. Eu peguei, foda-se. Tô vivo, porra. Não fode. Não fode. Aí, brincadeira, brincadeira, fantasma. Caralho, não consegui nem montar os bagulhos na moral, cara. Eu nem sei o que que... Ah, meu Deus, tentáculo de novo, não. Caralho. Pera aí. Aí eu vou falar a verdade. Essa porra que o Kai invocou pra mim desses fantasminhas tá sendo o que tá me deixando vivo. Se não fosse por ele, eu estaria muito na merda. Esse recurso de tempo. Cara, eu tô com um perk. Que quando eu tomo dano, ah lá, nasce um tentáculo em mim, tá ligado? Um sniper. Isso é cocaína? Ah, não, é gelo. Ai! Cadê meus fantasmas de healing? Eles morreram? Ah, eu tinha que falar merda, né? Agora fodeu. Agora fodeu pra caralho. Ai, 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 eu tô com de HP, eu tô com de HP. Homing não, filha da puta. Ai, meu Deus, mais perks que o inimigo. Não, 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 sem tiro. Só foge. Isso. Vocês mataram os fantasmas. Deram um homing pra todo mundo. E pra... Foda-se, tá ligado? Deram um homing pra todo mundo, deixaram com um de HP. Mano, tava tão perto do próximo.
Bom, pelo menos eu quebrei meu recorde, tá ligado? O que me fudeu ali foi o homing. Eu morri por causa dos projéteis homing do bicho. Ah, eu peguei uma. Isso aqui é muito bom. Essa Energy Sphere. Ah, o Amogus abaixa. Eu mando a linguinha. Olha, cara, pudim e bacon junto é tipo. O céu é o limite quando você não liga, tá ligado? Eu tenho que admitir, eu como pão doce com manteiga salgada, fica bom pra caralho. Dinheiro. Muito dinheiro. Sorvete de bacon. Nojento, mano. Eu vou falar a verdade, bacon é overrated, tá, cara? Lombo canadense, bobear, é tão bom quanto bacon. Ah, meu Deus, álcool. Puta que pariu. Puta. Essa porra desse álcool me fudeu de novo, veneno. Ele vai morrer também, foda-se. Pera aí, deixa eu ver aqui. Speed? Ah, nice. Fast Amogus. Cara, isso daqui, ó. É uma parada perigosa. Ah, que pariu. Tudo que eu atiro vai ter o bagulho de veneno, eu esqueci. Só tem um problema. Eu não sou imune a veneno. Tá ligado? Opa. Poliformina. Sobrevivido. Deixa eu fazer o seguinte. Não, segunda não. Vai deixar assim mesmo, né? Ai, porra, vou começar com um bagulho pra destruir, cara. Não, porra, não, não. Eu não vi nada, cara. Pega a porra toda aí, foda-se, vambora. Caralho, eu não fiz nada, mano. Foi filho da puta. Deixa em paz. Porra, mano. Por que logo na montanha vocês fazem isso? Eu peguei a porra desses pés, mas eu não... Ah, vai tomar no cu, cara. Vai tomar no cu, você. Puta que pariu. Essa bomba. Ai, meu Deus. Whisky no álcool. Ai, ele tá atrás de mim. Foda-se. Ai, loot. Loot, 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 loot. Só isso. Corre, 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 corre. Pera aí. Álcool limpa, porra. Ai. Puta que pariu. Não vou poder explorar porque tem um deus tá puto atrás de mim. Ai, cara, tudo vira uísque. Ai, meu Deus. Sato, filha da puta. Porra, mano. Cara, eu tô preso. Eu tô preso. Eu tô preso. Não, tô preso não. Ai, meu Deus. Que é aquilo? Mano, na moral. Na moral. Filho da puta. Eu não tenho dinheiro pra... O que é isso aqui? Eu não sei o que é isso, mas eu vou comprar. Como é que é? Ah, tá. Tá. Ele voltou aqui? Ah, mano. Por favor, cara. Deixa em paz. Eu nem sei o que eu tô pegando. Sumou um Sadevik. Eu nem sei o que é Sadevik, caralho. Mano, pelo amor de Deus. Deixa eu respirar. Ai, meu Deus. A minha onde tá horrível. Tô fudido. Eu não tenho como brigar com esses bichos. Na moral. Meu Deus. Tô morto. Tô muito morto.
Cara. Foi o Sato. E eu acho que o Kaique mandaram 8. Eu nem sei quanto isso, eu sei que foda-se. Na porra da Holy Mountain veio outro deus. Eu achei que a gente tinha me livrado dele, mas apareceu outro, porque alguma merda aconteceu. Eu não consegui endireitar minhas wendes. Caralho. Tomando como isso tá muito legal. Fica aí, né? Bomba. Porra, uma wend merda. Aí, Sato. Amogo. Abominogos. Mogos. Cara, aí aconteceu também. Alguma coisa aconteceu que tinha óleo e a minha espiola tava com fizzle, que é fogo. Então tudo tava pegando fogo. Eu pensei que eu ia conseguir matar o deus assim, mas pelo visto não. Ai, caralho. Ai, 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 ai. Ah, meu Deus, óleo não. Porra, cara, vocês gostam de óleo e álcool, mano? Puta que pariu. Tá parecendo bêbado, mano. Para com essa porra, velho. Mas a parte boa é que esse jogo não tem vinho. E eu falo novamente, vinho é ruim pra caralho. Um pato. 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 Ele me ataca! Obrigado, Thiago. Obrigado por me matar, filha da puta. Não, o pior, Riz, é que sempre que eu tô na porra da Holy Mountain, tá aparecendo aquele Ice Age. O Ice Age conta como coisa, tá ligado? Respeito o pato. Eu fui falar com o pato, mano. Eu queria mandar um e aí, meu truta, tá ligado? Quen, quen, caralho. Aí eu morri porque ele me deu 38 de dano no hit. Mas vambora. Essa wind é que tá boa. Ai, meu Deus. Isso são inimigos. Isso não são. Isso são uns patos mutantes. É pato de Jojo, tá ligado? Bombado pra caralho. Poção de Gunpowder. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Water Tray. Water Tray é bom. Obrigado. Water Tray é muito bom. Eu vou até encher isso aqui. Ih! Obrigado pelo Water Tail, viu? Fire Trail. Fire Trail não é tão bom assim, não. Porque eu tenho muita pólvora comigo. Percebi. É, então, o Rice, tá rolando de um outro tipo de Rose aparecendo, tá ligado? Cara, tá dando Water e Fire Trail. Meu Deus, mano. Obrigado. Valeu, Zero. Muito obrigado. Cimento. Eu não sei o que que cimento faz. Assim, endurece provavelmente, né? É, endurece. Faz sentido. O que é isso aqui? Isso é qualquer. Olá, eu gosto de dinheiro. Mas o que eu tava falando? Aparece um novo tipo de host que tá mandando mensagem falada até. Eu tô preso. Foda-se. Eu pensava que era uma granada. Mano, essa Wendy é muito boa. All Seen Eye. É incrivelmente ótima essa Wendy. Tem um tesouro aqui que eu tô vendo. Apesar das. Poison. Porra, Poison, mano. Para de me jogar veneno. Ó, na moral, não faz treta aqui não, cara. Por favor. Aqui fica na moral, rapidinho. Deixa eu só endireitar minhas espelhas, por favor. Por favor, cara. Obrigado. Obrigado. Muito obrigado. Ah, meu Deus. Eu peguei boomerang spell.
filha da puta! A minha mãe foi pro saco, que isso aí? Vou pegar Saving Grace. Já tem sangue no lugar também. Ai, meu Deus. Tem lava? Speed Creature, obrigado. O que é isso aqui? Não sei. Ah, meu Deus. Puta que pariu. O que vai vir? Remover líquidos. É, tá bom. Essa tá de boa. Sem problema. Aí, mas sem líquido tudo... Puta que pariu. Pato. Tem um item ali. O que isso faz? Prickly Spore? Não sei, eu vou trocar por essa aqui. Você tá dando se eu pisar? Não. Ah, essa aqui parece ser útil. Mais álcool, mano. Na moral, vocês têm um problema, esses filhos da puta. Vocês têm um problema. Olha isso, a coisa. Mano, eu tô. Eu tive uma ideia. Eu tive uma ótima ideia. Eu vou botar fogo no mundo. Assim, em mim também. Não, isso é gunpowder, caralho. Metal derretido? Olha isso, pega fogo. Cimento tira. Eu tô com um de HP. Tá, calma, Fagner, calma. Calma aí. Ai, por favor. Isso. Foda-se. Certo. Eu não posso comprar nada. Pátio? Escudo. Então, não me acostumei com o jogo não, Zero, porque é coisa aleatória, né, cara? Ah, mano, para de gastar coisa no... O que tá acontecendo? Invencibilidade. Eu tô invencível? Não. Caralho, mano, esses bichos são muito fortes. Tem item aqui. Ah, carpinta. Cara, mais coisa de álcool. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? Poção aleatória. Aí, vai eu transformar a porra das coisas em álcool, mano. Alcoólatra, filha da puta. Mano, como, meu irmão? Vai comprar briga na casa do caralho. Ah, meu dinheiro. Muito dinheiro, obrigado. Eu não sei quem foi, mas obrigado. Tô tentando cavar um buraco aqui, galera. Só quero... Tá? Ai. É uma poção que tá ali. Mas eu vou pegar, cara. Ah, não. É um Andy. Ah, não. Esse daqui é muito ruim, cara. É um buraco... Todos os projéteis vão vir pra mim, tá ligado? Eu sou idiota também, né, mano? Eu tô fudido, eu tenho que avançar logo. Ah, acabou, obrigado. Tá de boa não. Uma hora ela morre.
Caralho, mais trilha de álcool, mano. Jesus do céu. Não, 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 não. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tô vivo, tô vivo. Pera aí, cara. Bolha de sabão. Ai, meu Deus, o que tá acontecendo? Eu vou morrer. Tava indo tudo tão bem. Até aqui. Até esse ponto. Obrigado, Borrat, por mandar oito, filho de uma puta. Valeu. Obrigadão, seu Zé Bucedo, cara. Cara, legal, o Kai é o mais filho da puta. Por quê? Ele me manda um bagulho que me ajudou pra caralho. Aí do nada ele manda um foda-se, tá ligado? E eu comecei com merda, né? Merda. Obrigado, Weeby. Até tu, Brutus, meu filho. Filha da puta. Eu tenho, cara, eu tenho que muito que achar umas wands decentes. Essas wands que começam a ter, essa daqui é muito merda. I'm not mad, I'm just disappointed. Eu tô surpreso que o jogo não crashou meu computador ainda. Computador não... Ah... Valeu, Borrat. Valeu. Ah, obrigado, Kai. Obrigado. O Ak é o caralho, mano. Aqui não tem o Ak. Ai, meu Deus. Campo de gravidade pra criaturas. Eu não... Eu tô pegando fogo, não posso pisar ali. Aí tem um item. Call ambulance, call ambulance, but not for me. Esses fantasmas, cara, só veio dois dessa vez. Ou já morreu um. O que eu tenho aqui, mano? Não tem porra nenhuma, isso que eu tenho. Só não invoca o Almighty Duck, por favor, cara. Eu não quero tretar com o patão. Tadinho do patão. Ah, vai tomar no cu. Ah lá, ele apareceu ali, ó. Eu vou matar ele. Vou te matar, Zero. Só de sacanagem, mano. Ui, ele joga ovo. Ele deu muito... Meu Deus. Uma hora ele morre. Uma hora ele morre. Eu acho que ele não morre. Ah, ótimo. Essa vai pegar pra... Puta que pariu, faia. Foda-se o pato também. Pio o pato no rabo. Oh, meu Deus. Ah, não. Home não, cara. Home não. Porra. Merda. Ah, não. Ah, não. Ah não, ah não, ah não, ah não, ah não, ah não. Ah não. O que é isso aqui? É lava? O bicho taca fogo e sangra lava. Ai, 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 ai. Ai, para de home, caralho. Home não, mano. Porra, home é muito idiota. O que é isso? Poção d'água. Poção d'água é bom. Ah não, eu tenho que matar esse Zebuceta aqui. Olha isso. Ah. Os meus fantasmas de healing estão morrendo. Olha um pato. Pera, deixa eu respirar, mano. Por que é sempre o Hat que tira o homing, cara? Vai tomar no teu cu. Aí, caralho. Eu vou. Ih, eu aí.
Tem alguma coisa ali. Tem alguma coisa. Eu quero aquela coisa. Eu não sei o que que é isso. Eu nem sei. O que que é aquilo? Uma bola? Eu nunca vi esse orbe. Ai, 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 ai. Mano, eu tô começando a ficar sem opção já. Eu vou ter que cavar isso aqui no modo lento, espera aí. Aquele segundo... Ah, Friendly Shield. Obrigado, tio. Obrigado, mano. Muito obrigado. O que que isso aqui foi? Ah, dá dinheiro isso aqui, ó. Legal. Vou guardar ele. Ah, mano, você voltou. Ótimo. Até porque se não empato pra caralho. Tentando abrir um buraco pra eu passar aqui, mas tá difícil. Mano, a porra da Wand bomba acabou. Ah, eu tô preso agora, eu acho. Ai, cara. Raoni, fala aí, meu nego. Boa noite, cara. Boa noite, boa noite, bom dia. Sei lá, tá ligado? Potato. Mas é o seguinte. Poção de aceleração. Eu vou fazer o seguinte, vou jogar essa água aqui fora. Isso aqui é um cimento, né? Ground, tá bom. Ah, eu ganhei um random perk, muito obrigado. Muito obrigado. Close call. Ah, close call é bom. Muito obrigado, cara. Slowdown. Não, slowdown eu jogo no Switch, tô acostumado. Tá todo mundo rápido e eu tô slowdown. Cara, não, eles estão. Ai, meu Deus. Foi, foi. Foi, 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 foi. Pera aí, pera aí. Ai, meu Deus, não, não, pato não, pato não, pato não, cara. Vai chamar o Deus do mal aqui, caralho. Pera aí, o que é isso aqui? Electric Torch, não. Slime Ball. Light. Ovo. Sea of Alcohol. Eu não preciso dessa. Vocês já me dão direto essa porra, né? Olha isso. Firebolt. E... eu acho que é só, né? Eu posso comprar tudo até. Tô com bastante grana. Vou comprar o ovo. Ah, que legal. Eu vou com bichinho. Olha que maneiro. Ei, galera. É o seguinte, então, vou colocar o ovo aqui. Como assim? Ah, eu não posso usar por causa do. Cara, eu vou arriscar. More love. Que lindo. É, Zero, quando eu faço merda naquele lugar, eu invoco um deus. E ele me dá muito dano, tá ligado? Deus de Steve. Por que Steve? O que ele tá tirando? Cara, o mundo tá caindo aos pedaços. Eu não fiz nada ainda. Ai, meu Deus. O que isso faz? Eu acho que o portal to surface faz sentido, tá ligado? Eu deveria saber que o que... Tá bom, foi burrice minha dessa vez. Foi burrice. Ah, não é obrigatório? Então, Rafael, eu vou te falar a verdade, então acho que eu vou nem pegar o do Uranus não, tá ligado? Porque, tipo, eu vou mandar real, tá? As armas especiais desse Mega Man não são tão úteis quanto eu gosto não, tá ligado? Agora eu vou ter que começar do zero, mas...
tem problema. Quem não chora, não chora, tá ligado? Como dizia o velho ditado de Bezerra da Silva. Sei lá, não sei. Foda que eu não tenho como cavar buraco. Eu preciso cavar um buraco. Vai lá, Riz. Entra também, nego. Galerinha, sejam sinceros comigo. Tá sendo maneiro essa porra? Porque eu tô me divertindo pra caralho. Mas eu quero ver se vocês estão gostando também, saco? Ótimo. Ai. Ah, obrigado. Porra, perk pra inimigo. Ai. Ah, achei. Mas eu preciso de uma Wendy. Eu não posso ir direto pra lá. Eu preciso de uma Wendy. Wendy. Ih, isso aqui é o quê? Não, volta aqui! Ah, é o que eu falei pra vocês. Esse aqui fica jogando vento por quanto é lado. Eu tô gostando. Obrigado, Polat. Tá hilário. Porra, galera, fico feliz pra caralho. Sem zoeira, cara. Time to take a piss. Eu vou tentar chegar do outro lado, ver o que que tem. Ah, tem bastante coisa. Ah, tem... Então, não é o caminho certo ir pra aquele pra baixo? Ah, não, tem uma ponte, cara. Não, eu não quero ir, não. Eu vou ou não vou? Meus fantasmas morreram. Uma coisa, irmão. Vamos nessa. Vamos nessa. É um chefe. É um boss. É boss. Certeza. Deixa eu pegar água aqui. Obrigado pelo escudo. Não obrigado por isso. Aqui o negocinho. Deixa eu pegar. Ah! Among those who hold themselves to the presentation of metals, blá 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 blá. Foda-se, eu quero isso aqui. Eu não sei o que isso faz, mas eu tô com medo. Vou só botar esse aqui pra fugir, quer ver? Ah, merda, eu me lavei. Ai. Tem alguma coisa vindo. Ah, não, tem um item ali, ó. Ah, que legal. Que é isso? Thundercloud. Peguei. Errei, de graça. Ai. Ai, meu Deus, é um boss. É um... Uma lula? Pera aí. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu tô cego, eu acho. Assim, eu acho não, né? Eu sei que eu tô cego. Assim, literalmente eu não sei o que aconteceu, tá? Eu não sei se foi vocês ou se foi o boss que me deixou cego. Mas ele deve aparecer aqui, quer ver? Ah, eu não matei ele, não vai aparecer, né? Ah, ele não vai aparecer. Cara, eu não sei, tá ligado? Eu não sei se foi o boss. Eu só sei que, foda-se, eu não vou pisar naquele lugar. Acabou. Tá? Eu vou ficar aqui na minha... O que, que será que tem pra cá, hein? Eu nunca vim pra cá. Eu peguei um... Poção de ácido. Puta que pariu. Dá uma mijada. E... Nossa. Cara, tem que ter alguma coisa pra esquerda, né?
Tô morrendo já, cara. Olha os pezinhos do Amogus, que adorável. Caralho, isso come pedra. Terra, né? Mano, o que que é isso aqui? Não, não morre. Aquilo ali não é normal. Vamos ver a merda que tem ali, mano. Tinha um inimigo aqui. Bounce spells. Não, Igor. Não por enquanto. Pera aí. Ah, vou morrer. Sem problema. Sem problema. Eu sabia que tinha alguma coisa ali. Tudo bem. Tudo bem. Vambora. Vambora. Agora vamos fazer uma run decente. Agora eu tô vendo que eu vou conseguir. Agora eu sei que eu vou conseguir. Olha, cara, eu até diria que Death Note é algo perigoso. Porque ele faz as pessoas terem mau gosto. Satanista não, mas é pior ainda, é mal escrito, cara. Assim, eu acho mais perigoso, tá ligado? Eu tô com óleo na porra do corpo. Vai tomar no cu, mano. Eu sou o Ricardo Milos agora. Vai tomar se fuder. Acho que é Ricardo Milos o meme do maluco dançando. Eu não sei. Ai, merda. Ah. Ah, legal. O que tem pra cá, pra baixo? Porra nenhuma. É só pra perder meu tempo mesmo. Deixa eu trocar aqui o GIF já que o Raoni mandou. Ah não, o Raoni não mandou. Raoni, já sabe, só manda, meu nego. Whisky. Cara, na hora vocês têm um problema com álcool, mano. Puta que pariu, viu? Caralho. Vocês estão me dando medo, tá ligado? Toda vez que eu ouço o barulho de gelo batendo no copo, eu já tô com medo já. Parem com isso. Ah, tem uma poção ali. Ai. Ah, obrigado, minha poção foi pro saco. O que é isso? É feromônio? Isso é feromônio. O que isso faz? Ai, Jesus. Tá rolando. O que tá rolando? Health? Ah, obrigado, Igor. Você me tirou HP. E eu sou carpinteiro. Caralho, mano. Na moral, para com isso, cara. Meu Deus. O que é isso? Uma pedra? Uma pedra. Slowdown, caralho. Obrigado, Borat. Valeu pela bomba sagrada, ô filho da puta. Puta que pariu. Não deu nem tempo de reagir, cara. Eu vou trocar agora, Rony. Deixa eu ver aqui, meu nego. Ai, caralho. Eu botou o Ricardo do Minus. Esse aqui? É esse aqui. Bum. Assim que eu achar onde o download foi, pera aí. Joguinho voltou? Voltou. Pera aí. Eu estou me complicando aqui. É muita, muita informação. Pronto. Tirar
Cara, tava Brocemi, eu nem lembrava qual era o GIF que eu tinha colocado aqui, eu tinha até esquecido, viu? Botar o Brocemi pra cá, aí fica o Rudiger do Milos dançando ali. Deixa eu. Cara, pra esquerda parece que não tem muita coisa, tá ligado? Amogus. Mas ele é o Amogus. Abominogus. Cara, assim. Não tá muito. Isso aqui, comparado ao que a gente passa no Brasil, é meio que calmo, né? Então. A gente tá até de boa. Pelo menos aqui não tem explosões aleatórias, tá ligado? Só tem tiros aleatórios. Olha que legal. Assim, pra ser justo, eu tento estourar tudo que eu vejo na minha frente, tá ligado? Eu adoro explodir coisas nesse jogo, não sei por quê. Cara, isso aqui é gás inflamável. Isso aqui não é bom. Cara, se vir coisa de uísque aqui, vai dar uma merda fodida. Ah, meu irmão, vai dar uma merda fodida. Oh, tem uma coisa ali. Ai, meu Deus. Poison, poison, poison. Cara, eu tenho que estourar uma bomba pra alcançar aquilo ali. Foda-se, vai dar merda. Mas eu quero ver a merda que vai dar. É, não deu tanta merda assim não, viu? Ui, eu botei uma bomba aqui. Mas é isso aqui. Que é isso? Drill, ótimo. Oh, obrigado pelo loot. Muito obrigado pelo loot. Foi muito bom. Mano, para de me dar dano de ácido, por favor. Abomineve, o homem das neves. O quê? Morre, morre. Nossa, aqui mais uma. Eu quero pegar o. Isso aqui é nova. Que é isso? Random Dows, que é isso aqui? Ah, é, mano, muito obrigado, viu? Alexa, play Despacito. Mano, ai, caralho. Que é isso aqui? Eu tô preso. Ai, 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 ai. Eu não sei o que esse porco faz, mas eu não quero saber. Irmão, aqui a gente viaja de primeira classe, pera aí. Aqui a gente viaja de primeira classe. Jesus. Jesus. Por favor. Calma. Calma. Vem full gold? Que isso faz? Esse eu não sei. Pera aí. Plasma Cutter? Is that a motherfucking Marvel rap? Ei, pá. Tá tentando me atacar? Ah, ótimo, isso me dá dano. Porém, se eu comprar isso aqui, posso fazer uma viagenzinha aqui. Ih, long range. Ótimo. Ótimo. Vamos tomar no cu, pato da puta. Mesmo critical hits, fire newly found in for one's usual, legal. Não, eu quero esse aqui. Viu? Tá dando tudo certo por enquanto. E eu já, infelizmente, eu não posso. Ah, posso. Vou deixar esse aqui, botar esse aqui pra cá. Botar esse aqui pra cá. Aí agora eu posso fazer isso aqui. Zush. TP-Lorte, mano. Mano, para de invocar. Ai, cara, o que que é isso? O que que é isso?
Porta to Surface, nem fudendo, meu irmão. Eu vou embora daqui. Na verdade, eu vou sim, porque eu quero pegar mais wands. Preciso de wands melhores. Zush! Ah, boy! Só tô lento, né? Ai! Assim, cara, vai tomar no cu, tá? Você. Só queria deixar isso bem claro, tá bom? Assim, a culpa foi minha? Foi. Mas foda-se. Eu posso botar a culpa em quem eu quiser. Cheiro de gás. Nossa, mano. Chuva de quê? Mano, o que que tá acontecendo? Ai, água, turvão. Quê? O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? O que que é isso? É um olho? Eu não sei o que tá acontecendo. Ai, meu santo Jesus. Eu ganhei um perk. Ah, eu ganhei um perk de tentáculo. Obrigado pelo perk. Só não consigo fazer nada, né? Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu estou gostando muito. Ai, não tô gostando mais não. E eu ainda não começo com a porra da Moend boa. Os fantasminhas de cura, cara, eles me salvam muito. Eles me estendem pra caralho a minha vida, tá ligado? Essa é a real. Peraí. Ah, obrigado. Obrigado, DKD, de novo. Filha da puta. Mano, por que você... Ah, obrigado, Kai. Obrigado. Profound sadness. Profound happiness agora, mano. Agora tem meus amiguinhos fantasma. Foda-se. É, boy. Eu só espero que eles não sumam, tá ligado? Porque tem a tendência de morrer do nada. Assim, eu também tenho. Vem pra mim, menina. Vem pra mim. O que, que isso faz? Chuva. Legal, mano. Essa pro Nordeste. Chuva. Ah, é chuva mesmo, tá ligado? Foda-se. Mais Healing Ghosts, muito obrigado, cara. Foda-se. Mano, tô dando uma sorte fodida. Quebra. Ai, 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 fogo não, fogo não. Ah, borracha, vai se fuder. Não, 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 fantasma. A merda do fantasma, o que ele tava atirando era projétil de cura. Só que o Vorra tirou um bagulho pra transformar todo o projétil em lâmina. E ele tava tentando me curar, então ele tava tentando... Valeu, Vorra. Eu tinha 4 fantasmas de cura. Aí um filho... Ele ainda começa com... O que que é isso aqui, preto? Mud. Na moral, Vat, vai tomar no teu cu, cara. Vai se fuder. Eu te odeio tanto, mano. Opa, eu comecei bem, ó. É o que? O uísque, né? Não, levitation. Obrigado. Parece que a Tier 6 é coisa positiva pra mim, né? Eu tenho que ver direitinho o que é das Tiers. E depois eu vou botar, tá ligado? Um nome de acordo. Porque eu não sei, eu pensava que realmente era periculosidade, tá ligado?
que é isso? Alguém um perk. Living on the Edge. Legal. Legal. Parece o nome de... Caralho. Dinamite, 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 Roberto, dinamite. Meu, spell, muito spell, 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 spell. O que tá acontecendo? O que aconteceu? Eu não sei o que aconteceu. Eu voei pra um lado e depois do nada tudo explodiu. Eu tava com tudo. Mano. Tá bom. Rolou mal. Quem foi o filho da puta que mandou Holy Bomb? Porra, Kai. Porra, mano. Cara, eu odeio tanto vocês, mano. Esse filho da puta. Memes, boa noite, meu nego. Memes, essa é a parte divertida, cara. Tu conhece Noita, mano? Porra. Sou bipolar agora. Mano, o pior é que eu não vi. Eu não vi a merda da Holy Bomb, tá ligado? Porra, 10 pontos me fode, não vai ter nem jogo. Cara, o Rissi me deu esse jogo, memes, e eu descobri essa porra do Twitch. Cara, isso é muito bom. Isso é muito bom. Ah, isso é... Tá vendo que vocês estão bons. Cara, eu acho que não dá pra confiar em ninguém quando o papo é... que é isso? Eu não sei. Eu virei um chululu. Pera aí. Que isso, cara? Mano! Gigante, só... Eu não posso sair daqui. Como é que eu vou sair daqui? Porque se eu der um tiro... Ó. Foda-se. Obrigado, Zero. Mano. Eu fiquei preso no dia que eu vou sair, tá ligado? Não dá. Foda-se. Caralho, mano. Pera aí. Na moral, mano. Na moral, sim. Vamos continuar. Veio coisa boa? Agora sim veio coisa boa. Agora eu... O que cada tier faz? Então, memes, eu achava que era por periculosidade, da tier 1 até tier 7. Só que pelo visto a tier 6 é algo de suporte. E a tier 8 é dois eventos aleatórios no foda-se, tá ligado? Eu não sei exatamente o que cada evento faz não, memes. Eu botei no padrão do mod, tá ligado? Mas até agora o que eu vi é o 6 é suporte e o resto me fode. Ah, meu Deus, isso aí me ajudou. Olha, legal, sou imune a projétil, não a tiro, não a porrada. Caralho. Não. Ah, meu Deus, portal pro oeste, vambora. Não. Foda-se. Eu nem sei o que isso aqui fez, mas... Eu gostei. Poção. Peido, agora eu tô peidando, legal. E eu tô peidando gás inflamável, então qualquer... Caralho. Que é isso? Ai, meu Deus. Eu tô... Que tá acontecendo? Isso aqui não é água, isso é teleporte, mano. Ai, meu Jesus amado. Peraí. Para. Porra. Health Rain. Isso, Health Rain. É aquele jogo do Jason, tá ligado? Muito bom. Ai, eu tô pegando fogo. Mano! Isso aqui é acelerar. Just stop dying, bro. Como é que o pessoal de Marvel fala? É só defender o mix-up, tá ligado? Eu tô... Isso aqui... Cara, eu tô... Eu tô com uma... Com um pressentimento que isso aqui vai dar merda. Mas eu quero... Eu sabia que ia dar merda. Eu sabia.
Mas foi legal. Foda-se. Eu não tenho, eu peguei nem dinheiro, tá ligado? Tem, porra, eu tô mais pobre que na vida real. Vai tomar no cu. O que é isso? Legal, deixa um. Ai. O que que é isso? Eu tô atirando pólvora. Legal. Ai, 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 ai. Não, não é legal não, não é legal não, tô brincando. Puxei minha coisa d'água. A Waze. Esse é o Waze Cast, eu não tô entendendo o que que faz, cara. Ele não me faz castar spell infinita, infinitamente, tá ligado? Que é isso aqui? Ah, são spells secretas. São spells secretas. Eu não tenho dinheiro. Eu posso roubar? Eu posso roubar? Eu não posso roubar. É injusto. Mas tudo bem. O que é aquilo? Cai bomba, isso. Aí não, não, cai em cima de mim. Ah, meu Deus, o que que é isso? Bomb curse. Ai, caralho, não, não, mano, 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 não para de nascer bomba no meu cu. Puta que pariu, mano. Para com isso! Ai, Jesus! Na moral, cara. Na moral. O pior é que isso podia ser bom pra mim. Se a porra do mapa não fosse metade de Gunpowder, tá ligado? Mas tudo bem. Tudo bem. Tamo calmo, tamo feliz, tá todo mundo bem. Todo mundo bem. Eu morri, mas eu tô acostumando. Isso aqui é ó. Essa foi boa, essa é ótima. Essa é a run, galera. Essa aqui é o World Record, confia. Bomb Frame, não. Essa não é a run, não. Olha o que. O que aconteceu? O que aconteceu? Ei, DKD tá comigo, bora DKD. Eu, você e o Bumafu, meu amigo. Ei, tem life ali, eu preciso daquele life. Tá, eu acho que eu não preciso tanto daquele life, não. Que remove ground, que? Eu vou morrer. Ei, eu consegui. Pera aí. Não, this is not the urne. Não, o Igor me querer me matar é normal. O Kai, tem hora que ele me ajuda. Tem... O Kai é a garotinha de 16 anos da escola que tá bipolar, tá ligado? Uma hora ela fala contigo na moral, outra hora ela quer te matar. Mas quase sempre ele quer te matar. O pior é que eu tinha começado com uma onde tão boa que ela, cara. Ai, meu Deus, tem coisa explodindo fora do mapa. Eu já nem sei o que tá acontecendo. Eu não sei o que, que tem aqui. Não vou gastar tiro. Eu vou gastar, foda-se. É de boa. Eu atiro um pato agora nos projéteis. Olha isso. Pato. Eu não atiro uma granada. Eu atiro um pato amarrado numa granada. Isso. Que é tecnologia, meus amigos. Cara. Pobre pato. Pô, pato é o caralho, um deles me matou já. Ui. Que isso? Health Rain. Ah, obrigado. Obrigado. Obrigado também o fato de ter virado ácido essa porra por algum motivo. Aí eu perdi o HP.
Eu quero ele. Bum. Eu quero ele ainda. Mano, por favor. Por favor. Tá bom. Tá bom, tá bom. Eu me fudi agora, né? Como é que eu vou pegar aquela merda? Valeu. É uma wand, né? Ui, obrigado. Não, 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 não. Eu não. Não! I don't want to go to Brazil. Pera aí. Isso. Eu vou pegar isso aqui e vou voltar pra. Isso aqui não destrói. Sem problema. Sem problema. Sem problema. É tudo bem quando no final dá bem. Viu? O que eu ganhei? Magic Missile. Bom, pelo menos uma spell decente. Ah, o portal sumiu. Não era pra ele ter sumido, caralho. Sem problema. O que é isso aqui? Ah, não. Minhoca não, mano. Porra. Foda-se. Minhoca de coerrola, meu irmão. Ah, não. Tu vai nascer aqui. Vai nascer tudo aqui. Vai vir o Deus. Vai vir o Deus. Vai vir o Deus. Vai vir o Deus. Eu não tenho dinheiro. Eu queria ter dinheiro. Corre, corre. Corre. Ah, meu Deus. Eu não fui a pessoa que fez merda no coisa. Foi os monstros. Ele tinha que ir atrás dos monstros, tá ligado? Não atrás de mim. Porra. Pato picante, o quê? Mano. Isso aqui, cara. Ai, Berserk. Um mago Berserk é a coisa mais bizarra do mundo, né? Mas tudo bem. Eu acho que o meu bonequinho é um mago, né? Mighty Duck. Mighty Duck é o caralho. Puta que pariu. Porra desse pato, filha da puta. Ai, meu Deus. Ai, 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 pera aí. Extreme Speed? Extreme Speed, a merda. Merda, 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 merda. Água, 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 água. Speed Creatures, puta que pariu. Mano, eu tô conseguindo chegar no outro ponto. Mas eu tô conseguindo. Ah, Earthquake não, Earthquake não, Earthquake não. Vai trair os bichos, vai. Ah, meu Deus, pega isso aqui, foda-se de graça. Bota aqui, rápido, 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 vai, corre. Ai, caralho, ai, caralho, ai, caralho, ai, caralho, ai, caralho. Low recoil, que isso? No more shuffle. Tá isso. Que isso? E vambora. Portal. Eu não. Eu não sei o que esse portal faz na moral, não, viu? Mas eu gosto dele. Eu tô sem nenhuma wand. Eu tô com essa wand inicial do jogo ainda. Eu tô muito longe. Não era pra eu estar aqui, tá ligado? Não é. Não era pra eu estar aqui. Ai, meu Deus. Não, Holy Bomb não, Holy Bomb não, Holy Bomb não, Holy Bomb não. Isso. Lixo. Lixo. Cara, tá tudo... Cara, eu não sei nem o que tá acontecendo mais. O mundo tá despencando. Pior que esses zumbis têm o melhor tipo de varinha mágica do mundo, tá ligado? A varinha mágica ele dá 12 de dano, uma 12, uma shotgun.
A magia da 12. Ah, não. Worms, não. Worms de novo, não. Aqui, fudeu. Eu não tenho dano pra matar esses bichos, cara. Que pariu, eu tô perdido para um senhor querélio. A granada, ó. Tá foda, velho. Tá foda. Deixa eu ver aqui um bagulho, peraí. Galerinha, essa vai ser a última run, beleza? Já que amanhã é segunda-feira, né? Infelizmente. E eu peço desculpa pelo atraso hoje, galerinha. Que eu tipo, tudo que eu fiz, Eu tive que reprogramar tudo no final, antes de iniciar a live, tá ligado? Por isso que eu vou ter vou fazer um tempo menor de live hoje. Mas sem problema. Amanhã eu volto. Não foi o Valheim, não, Bart, sem zoeira. Eu terminei o Valheim na hora certinha. Só que aí eu... Oh, caralho. Aí eu parei, né, pra ter certeza que tava funcionando essa porra, eu olhei, só que tava... Ai, meu Deus. Aí eu... Teleportium. Isso! O Teleportium me salvou da minhoca. Porra. Caralho. Assim, cara. Tá entendendo? Então essa não valeu. Essa não valeu. Agora vai ser a última run. Agora vai ser. Eu fui salvo da minhoca pelo outro evento que veio no Dukai. Aí o Forrat me fode. Ah, mano, na moral. Eu quero fazer isso aqui de tempo em tempo pra galerinha conseguir juntar uns pontos. Mas depois, quando no finalzinho eu falo mais sobre isso. Eu tô pegando fogo, né, mano? Nossa. Ah, legal. Cara, na moral, vocês têm um problema com uísque, velho. Valeu. Assim, eu gosto de uísque, mas meu Deus do céu, velho. Santo Jesus amado. Eles são o quê? De Nova York, porra? Se fuder, mano. Ai, varinha. Caralho, Zero, vai se fuder, mano. Até tu. Puta que pariu. O que que veio? Eu nem vi. Ratos. Bom que os ratos vão morrer. Quer queira eles ou não. É na moral, mano. Na moral. O Borracha tem que ser pastor, tá ligado? O filho da puta só manda a Bíblia Sagrada em cima de mim. Tá, essa não valeu, porque essa não valeu. Vamos mais uma, foda-se. Última. Promessa, tá? Última. Prometo. Última. Última. E eu começo com a... isso aqui é no... Ah, não. Não, isso é no novo, não. Vem se falar pra ti. Ah, mano, que isso? Vambora. Ah, eu voltei pro mesmo lugar? Ah, eu voltei pro mesmo lugar. Que estranho. Tá bom. Não, aqui não é o lugar. Ai, meu Deus. Outro portal. Merda. Eu tô no portal e tem...
Não, Worms não, cara. Para de mandar Worms. Filho de uma puta. Meu Deus do céu. Ai, caralho. Minhoca, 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 minhoca. Não, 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 não. Cara, por quê? Porque é sempre isso. Puta. Essa não valeu também. Essa não valeu. Última. Última. Fechando. Fechando. Pra fechar. De boa. Mano, o que que veio? Ah, veio. Agora veio bom, porra. Veio dinamite ainda, dinamite. Lots of mana. Muito obrigado, Igor. Isso foi ótimo. Tem um mana infinito agora. Ah, mano. Por quê? Ai, meu Deus. Eu tenho que tomar cuidado quando eu atiro agora. Tá ótimo, tá ótimo. Tudo meu. Ai. Essa porra ricocheteia. Essa porra ricocheteia. Ah, acabou, acabou. Não, acabou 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 não. Ai, ai. Ai, tem um item ali, eu não posso pegar a casa porra do. Foda-se. Ah, mano. Que tu faz? Eu não posso comprar. Peraí, esse aqui é o. Não, esse é. Caralho, por pouquinho de dinheiro. Não posso fazer shuffle de nada, mano. O que que tem aqui? Summon Healing Ghost? Ah, obrigado, o Vorhat me ajudando. Obrigado, Vorhat. Você é um doce de filha da puta. Exploding Gold, não. Eu vou pegar esse aqui que eu pego mais fantasmas de healing. Ótimo. Agora que eu vi ali no cantinho. Ai, merda. Agora que eu vi no cantinho que tá falando o que os bichinhos, eles têm tempo, ó, 449 segundos. Porra dos projéteis não tem gravidade agora. Dinamite. Não diria que física ia ser um negócio tão legal, né? Obrigado. Calma. Calma, caralho. Ai, meu Deus, o que que tá acontecendo? Tem um troço roxo andando pra lá e pra cá rápido. Muito rápido. Olha isso, o que que é isso? Foda-se, tô indo embora daqui. Onde? Dropper Bolt. Very Heavy Explosive Bolt. Earthquake Shots. Eu quero você. E eu vou praticar você agora. Caralho, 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 caralho. Igor, vai se fuder. Igor. Entra, entra no portal, entra no portal. Ui, eu não entrei no portal. Eu não entrei no portal. Eu entrei no portal, eu não entrei no portal. Por que que eu não... O que aconteceu? Eu buguei o jogo? Mano, o que que tá acontecendo? O que que tá... Ai, portal, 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 portal. Assim tá bom, assim tá ótimo, tá bom. Todo mundo legal. Eu não tenho dinheiro pra comprar porra nenhuma. De novo. Não tem problema. Por que o Amogus? Por que não o Amogus memes? Unidade Tox, no more shuffle e. Tá, eu quero. Ótimo, agora taca aço, taca o que for. Eu não tô mais dando disso. Graças a Deus. The name of Jesus Christ. Ai meu Deus. O que é aquilo? O que é aquilo? Gunpowder mais Snowpowder. Eu não sei o que é isso. Foda-se.
Eu não sei o que tá acontecendo, mano. Tá chovendo merda. Ah, é poção. É poção, é poção. Pô, Fear of the Dark é bom pra caralho, valeu? Qual foi? Fear of the Dark é do caralho, mano. Ó, a música, porra, vai se fuder. E tá escuro, realmente. Eu não sei por que tá tão escuro, né? Vai, Wendy, mande. Eu não sei o que isso aqui faz, mas... Eu não sei o que tá acontecendo. Explosive box, eu tô chutando essa porra. Ai, passou. Mundo novo. E eu não tenho dinheiro. Caralho, não tem dinheiro pra comprar porra nenhuma. Tá tudo muito caro. Ai, meu Deus. Que barulho foi esse? Ah, ele voltou. Eu vou matar esse maluco. Eu vou tentar matar ele. Eu vou. Irmão, você vai morrer. Urra bem. Foda-se, mano. Foda-se. Teu cu. Agora tem que ver o que eu vou comprar aqui que parece ser bom. Deixa eu ver como é que fica aqui. Não fica assim, não dá pra, mano. Tá. Eu tenho que trocar. Eu quero ver o que esse Fireball Thrower faz. Eu não tenho mana pra castar nisso. Puta que pariu. Porra, ninguém tem mana pra castar Fireball Thrower? Peraí. Tá. Ah, tem que carregar mana, peraí. Peraí que eu tenho uma ideia aqui. E nada pode me parar agora, eu acho. Ah, base do Rice, ó. Cara, tem muito bi... Eu nem sei o que me matou. Talvez tenha sido a porra da varinha de destruição em massa que eu criei, tá ligado? Ai, cara. Na moral, esse jogo é muito maneiro. É muito divertido essa merda. Viu? Te fala tu, meu nego. E sim, Iron Maiden é muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Mas, galerinha, acho que essa foi a última run, hein? Viu? Te peço desculpa por terminar quando tu chegar, meu nego. Mas amanhã eu tenho um encontro mortal com a minha inimiga, tá ligado? Na segunda-feira e... É, o bagulho vai ser feio, brother. Agora, deixa eu fazer um negócio aqui. Mudar de tela pro Zush. E fechar o Noita, né? Porque o Noita não cala a boca. Pronto. Galerinha. Eu espero que vocês tenham se divertido, que pra mim isso foi muito legal, cara.
Sim, de coração. Eu espero que vocês tenham se divertido, tá ligado? Porque isso pra mim foi uma das ideias mais idiotas e mais legais, tá ligado? Assim, não que eu tive, né? Que eu vi, que alguém teve e eu peguei. Não fui eu que criei essa ideia, nem fudendo. Mas eu vou te falar, cara. Eu quero fazer essa parada, tipo, de tempo em tempo. Talvez uma vez a cada 2 semanas. Pro pessoal também gastar os cochitos, tá ligado? Porque eu não tenho muita recompensa cara, né, brother? Assim, então é meio foda isso, sabe? Mas eu vou ver, eu vou pensar. Eu também vou. Talvez eu repense o preço das recompensas. Porque talvez algumas sejam muito caras, eu não sei. Eu vou ver. O problema de amanhã. O Fagner de amanhã. Uma vez por mês, exatamente mesmo. Porque é uma opção muito boa de gastar cochitos, tá ligado? Cara, noita, eu tô gostando muito, viu, na moral. É um jogo muito idiota. Eu não tenho outro termo a não ser idiota pra esse jogo, tá ligado? Porque ele é muito maneiro, muito bem feito. Mas é muito, tipo, tu dá um tiro, que o tiro ricocheteia, estoura uma parada, essa parada estoura. Tá entendendo? Tipo, tu faz uma vírgula, que essa vírgula causa, sei lá, você morre. Foda-se. Tá entendendo? Mas na moral, tipo, eu gostei muito, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado também. Eu vou... Amanhã é YS? Então, Rafael, amanhã eu quero fazer o YS e o finalzinho do Mega Man 5. Eu peço mil perdões, galera. Hoje eu tinha falado que eu ia jogar YS e o restinho do Mega Man. Só que eu perdi a noção do tempo, não vou mentir. Eu perdi muita noção do tempo jogando essa porra, cara. E na moral... Bem legal, cuzão. Bem legal mesmo, tá ligado? Tô vendo... Ah, sim, tem 3 áudios novos, memes. Mas aqui eu acho que eles não... Ah, estoca. Bate leite. Isso foi ideia do Vorrat, tá? Acho que você reclame. Foi ideia do Vorrat. The Fresh Maker. Eu adoro o Tio Mad. E esse daí é meu favorito, não sei porquê. Esse é o Big Flopa correndo. Eu não sei porque eu fiz o Big Flopa. Foda-se, é o Big Flopa, tá ligado? Eu tenho que fazer um áudio do Bingos agora pra ficar o equilíbrio entre o bem e o mal, tá ligado? Mas, negada, o Tio Mad é muito... Procurem Tio Mad, que é esse maluco gorducho que faz os vídeos. O humor do cara é tão podre que é parecido comigo, tá ligado? Não, não é parecido comigo, tá ligado? Meu sonho é ser tão bom quanto aquele cara no humor idiota. Ele é foda. Ele é foda. E ele foi o poster boy do Mentos The Fresh Maker aí. I'm the trash man. I come out, I throw trash all over the ring. And then I start eating garbage. Parece que a gente tem o próximo jogo escolhido por fãs, né? Não fã, né? Fã é o caralho. Próximo jogo escolhido pela galerinha. Vilt, qual o Metroid, pra ser mais exato? Metroid 1 ou Prime? É o Prime? Agora já. Deixa eu abrir a Amazon aqui e comprar o meu. A minha placa de captura pro GameCube, o jogo original, tá ligado? Pegar aqui tudo certinho, tá funcionando. E bora. É tudo legalizado. Quer dizer que já tá baixado aqui, tá no Dolphin. Quer dizer, no 64. Quer dizer, no GameCube, né? Tá tudo certinho aqui já. Esquenta não. Tá de boa. Não é. Tá certo. Vilt, tá certo. Talvez eu faça ele ou sexta ou sábado que eu comece, tá? Mas é o que eu falei, galera. Eu não garanto que eu vá finalizar os jogos que são pedidos assim, não, tá? Se eles forem muito longos, ou eu não... Tipo, o decorrer do jogo, não, eu achar, não gostar do jogo, eu vou parar. Eu vou tentar zerar todos que são pedidos. Até agora, os três... Só tem 3 que foram pedidos, né? Que foi o do Vilt agora, do Rafael, que foi o Mega Man 5, que eu vou finalizar. E o Zero, que ele pegou o... Como é que é o nome dele? O Little Samson. Eu também, galerinha, vou ver se eu revejo um pouco o preço disso daí. Porque talvez 50k eu acho que seja muito ruim. Tá? Eu vou repensar um pouquinho. Talvez eu diminua um pouco. Se vocês tiverem alguma ideia de preço também pra mim, pode me falar, tá? O Nightbot deu problema, pelo visto. Obrigado, Nightbot, se dá problema. Valeu, seu porra. Eu não sei. Nightbot deu treta. Mas depois eu vejo isso. Problema pra outra hora. Mas, então, galerinha, então,
sexta-feira ou sábado eu já vou começar o jogo do Vilt. Amanhã, o meu objetivo é terminar o Mega Man 5, que o Rafael pediu, que era pra ter terminado agora, mas eu me atrasei, peço desculpa pra vocês. E um pouquinho de YS, que eu não quero também deixar o YS de lado, beleza? Vizinho. Fala tu, vizinho. Boa noite, meu nego. Chegou no final, meu mano. Peço perdão. Cara, tem nem todo jogo também eu posso jogar, Zero. O Red Dead eu teria que comprar. E aí seria um salgado pro jogo, tá ligado? Mas, sinceramente, eu não sei. Eu nem sei se meu PC roda Red Dead Redemption, sinceramente. Mas, galerinha, vocês têm alguém legal pra dar raid, seus putos? Tem algum puto aí pra dar raid? Se vocês tiverem algum puto pra eu dar raid, fica mais prático pra mim, por favor. Peraí. O Orochi tá on? Então mandar pra esse puto. Cara, o Orochi ainda tá on, mano. Cadê ele? Achei. Foda-se. Vai pra esse puto mesmo. Já tá jogando o como é o nome dele? Lost Judgment. Lost Judgment. Não, vai lá mesmo, briga não pela presença, seu puto. Se cuida aí, meu nego. Até a próxima. Looks too funny. I'm not going back to jail. Adoro esse som, cara. É um dos melhores também. Barra Hyde. É, deixa eu fazer os agradecimentos, negado, antes que eu esqueça, né? É, primeiramente, o Risse, o Vilt, o Memes, o Sato, que brotou mais cedo, o Raoni brotou mais cedo também. É, obrigado por vocês ficarem de moderação, galera. É, muito obrigado por manter a ordem nessa merda toda, né? Me ajudar a manter a ordem. É, obrigado também, ó, quem tá aí? O Vuhat. O Vuhat vai se fuder, beleza? Você vai tomar teu cu. O Igor tá aí escondido. O Maurício tá aí escondido. O Time Lord, mal. O Zero. É, deixa eu ver mais quem. O DKD, claro. O Vizinho, que chegou no finalzinho. O Kai. A Ju tá aí também escondido. Certeza que vocês estavam me sacaneando na porra do Discord, né, seus filhos da puta, mas beleza. É, o Rafael e o Orochi tá escondido, galera. Eu acho que não teve mais gente. Eu acho. É, eu peço perdão se eu não falei o nome de vocês, é que, como eu falo, às vezes eu acho que é bot, eu não lembro, também é foda, tá ligado? Idade chega, vai tudo pro caralho. Não, então, eu vou tentar zerar, Zero. Não, não quer dizer que eu vou zerar, tá ligado? Porque os jogos mais longos, eu vou deixar, eu escolho mesmo pra jogar, tipo Yakuza. Yakuza é bem longo, mas eu quero jogar, tá ligado? Então é essa. Mas seus putos, é, muito obrigado a todo mundo. Que a gente sobreviva segunda-feira, pra variar. Ou tentar sobreviver a segunda-feira, né? Meio foda essa parte. Mas, ó. Agradeço de coração. Espero que vocês tenham se divertido. Que eu me diverti pra caralho. E eu vou pensar como eu vou fazer essa stream interativa. É, se vocês tiverem algum outro joguinho que também tem essa interação maluca com a Twitch, é, pode me falar. Me manda no Whisper, no Discord. Foda-se, qualquer lugar. Que aí eu posso até pensar em botar também, tá ligado? Porque eu acho isso muito maneiro. É uma parada mais interativa do que só eu jogando e falando com vocês, saca? Despot Game. Ah, esse game também tem isso. Me manda lá no Discord, Vlad. Me manda lá pra eu guardar o nome. Porque comprar agora eu não sei. Porque com o custo do microfone e do fone vai ser salgadinho. Eu não quero gastar mais grana por enquanto. Mas sem treta. Sem treta. Aquele que... Ah! Eu tô ligado, então. Esse pode ser uma boa, Vohat. Pode ser uma... Eu vou dar uma olhada. E galera, o tempo da raid já tá acabando. Então, ó, muito obrigado a todo mundo. Espero que vocês sobrevivam segunda-feira. Amanhã, 9 horas, 8 e meia, eu tô aí. Um beijo pra vocês, ó. Se cuida, seus putos. Obrigadão pela presença aí. Falou.